Receita de pudim light. Olá, tudo bem? É novo aqui? Se for, se inscreva no nosso canal e não perca os próximos vídeos. Quer aprender como fazer um pudim light bem simples de fazer? Vamos à receita. Ingredientes: 12 colheres de sopa de leite em pó desnatado, 6 colheres de sopa de adoçante culinário, 3 ovos, 300 ml de água, algumas gotas de essência de baunilha, calda, 3 colheres de sopa de adoçante culinário, meia xícara de chá de água. Como preparar? Bata todos os ingredientes no liquidificador e reserve. Leve o adoçante em uma forma de pudim ao fogo, para fazer a calda. Quando caramelizar, misture a água. Despeje a mistura do pudim na forma e leve ao forno a 200 graus, em banho-maria, por 30 minutos. Quando estiver durinho, retire do forno, espere esfriar e leve à geladeira. Gostou da receita? Então deixe o seu like. Isso ajuda a divulgar o vídeo. Se inscreva aqui no canal e conte sempre com receitas e dicas bem legais. Até a próxima!